Olá pessoal, sou o professor Mauro Lima, do canal Intermate e também lá do Matemática Sem Fronteira, né? Lá no Facebook, vocês já estão conhecendo o projeto. Pessoal, antes de abordar essa questão aqui, eu queria agradecer a uma pessoa que tem ajudado muito o nosso canal, né? É o João Coelho, tá? Uma pessoa maravilhosa, um rapaz fantástico, com um futuro brilhante pela frente, quem tem dado uma força muito grande para a gente no canal. E eu não poderia deixar de agradecer aqui, né? E renovar, né, o meu apelo para que o Coelho permaneça conosco, trabalhando no nosso canal, né, fazendo parte da nossa equipe. Tá? Então, gente, vamos à questão. Ele fala o seguinte: com qual algarismo termina o máximo divisor comum, né, desses números? Então, ele dá três números: A igual a 7 elevado a 56 menos 1. Tá? B igual a 7 elevado a 72 menos 1. E C elevado a 120 menos 1. Para resolver esse problema, a gente vai lançar a mão de uma propriedade que aparece em poucos lugares, tá? Que é o seguinte. Claro, lá que no livro do mestre Ivan, né? Que eu estou ansioso aí para comprar já o próximo volume, né? O volume atualizado. Estou na fila aí esperando ansiosamente, né? Então ele aborda essa propriedade lá, né? Ele diz que o MDC entre A, nesse caso, B e C, na verdade seja para quantidade qualquer, né? Vai ser igual a 7, né? A 7 elevado ao MDC entre A, B e C elevado a menos 1. Tá? Propriedade pouco abordada, mas que lá no livro do mestre Ivan consta. Então, o que que a gente teria que fazer? Encontrar o máximo divisor comum entre 56, 72 e 120. Olha, pessoal, você sabe que o MDC ele pode ser calculado dessa forma também, né? Tá? Pode ser calculado dessa forma. Basta que a gente vá pegando os fatores comuns, ó. Por 2, 56 por 2 dá 28, 72 por 2 dá 36. 120 por 2 dá 60. Ainda é por 2, vai dar 14, 16 e 30. Que ainda por 2 dá 7, 8 e 15. Bom, como agora esses caras são primos entre si, né? Tá certo? O MDC aqui vai ser aqui 7 é primo, 8 é por 2, mas o 15 não é. Quer dizer, aqui eu não tenho mais fator comum. Tá? Então o MDC seria 2 vezes 2, 4, 4 vezes 2, 8. Ora, então o MDC desses três números é 7 elevado à oitava menos 1.
Só que aí, qual é o problema que nós temos, né? Nós temos um problema que elevar isso à oitava potência é complicado. Há muito trabalho, né? É complicado. Mas a gente sabe o seguinte, que o 7 à oitava é o 7 elevado à quarta elevado ao quadrado, menos 1. Certo? E que o 7 à quarta, ele é 7 ao quadrado vezes 7 ao quadrado. Hã? Então isso está elevado ao quadrado menos 1. Acontece que isso é 49 vezes 49, né? Elevado ao quadrado menos 1. Ora, aqui não resta dúvida que 49 vezes 49 dá um número terminado em 1. E o produto de um número terminado em 1 por ele mesmo termina em 1. Menos 1 significa que esse MDC vai terminar em 0, né? Vai terminar pelo algarismo 0. Tá legal? Gente, espero ter ficado claro, que vocês tenham entendido. Coelho, muito obrigado. Você mora no meu coração e continue, né, dando essa força enorme pro nosso canal. É nosso, viu, Coelho? É nosso canal, tá? Eu fico muito feliz de você estar com a gente. Um abraço, até a próxima.